mais energia. Realizar uma dieta com alto índice de proteína para preservar massa muscular e te permitir bons treinos de musculação e o mínimo possível de carboidrato e o mínimo possível de gordura. Você não precisa zerar carboidrato e nem zerar gordura. Na minha opinião, nem deve fazer isso. Mas geralmente quem tem esse tipo de ansiedade consegue às vezes fazer, porque tem uma meta, né? Só que quando o cara passa desse prazo, por exemplo, casou, nossa, cara, o cara come o dobro, o cara